Tudo bem, Priscila? Tudo. Abre aqui um pouquinho. Mas quer ver? Se é menino, se é menina. Vamos descobrir. Meu Deus do céu. Ó, que bonitinha a cabeça dele, querido. Tá gravando já, Sil? Tá. Aonde está a cabecinha dele? Essa Essa bolinha. bolinha Ai, meu Deus. Que legal. Coisa linda. Cabecinha dele, pequena. É uma menina, é uma menina. Vou começar a medir para ver o tempo que tá de gestação. É de 4 meses, mais ou menos, é isso? Eu tô quase. Dia 10 faz 5. Ele tá dando 17 semanas. Já bem. Tá, não senta aí. Tá conseguindo ver o maninho? Ai, mamãe. Perninha. A primeira ideia mesmo tem mais chance, 80% de chance para fêmea. Aqui a coxinha, ali sugestivo para menina. Ai, menininha! Tem nada desse negócio, não está dizendo que é Também nome. não, mas se o médico tá dizendo que ali é a coisa, é a coisa. Que louco, né? Como é que pode aparecer ali, né? Nossa, ele tá ali embaixo, doutor. Ela tá ali embaixo. Já vou mostrar. Então, medimos, né? E a gente tem umas medidas. O pezinho aproximado, tá? 17 semanas. 17 semanas, para que dia mesmo que o médico falou que ia ganhar? É pra 17 de agosto? Dia tá dando 7? Dia 17. 17. Tá dando um pouquinho antes, tá? Dia 13. 10 de agosto. Ai, vai vir dia 13, A doutor. média é dia 13. Aniversário da Dinda. Obrigada, amiga. Que lindo. O presente da tia vai ser O neném nasceu. ela. Passar o meu Já aniversário tá se no hospital. candidatando a madrinha, tá? Não, mas já é. Já é madrinha? Já foi